Oi, pessoal, meio-dia e 30 minutos pelo horário de Brasília, tá no ar o Radar InfoMoney com as principais notícias para te atualizar no meio do dia. E hoje os destaques são: a Vale divulga amanhã os dados de produção e no dia 25 seu balanço. Você vai ver as perspectivas para as ações e por que os analistas acreditam que a ação está barata. O Itaú divulga os resultados do quarto trimestre em linha com as expectativas. A Petrobras avança no plano de desinvestimento de ativos e as ações sobem com força. No radar corporativo também, Pão de Açúcar, Totos e Burger King. E ainda, a eficácia da vacina russa Sputnik V e o resultado das eleições no Congresso. Antes de tudo, não esquece de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal, porque isso ajuda muito a gente. Bora lá começar o dia falando de Vale. Lá no nosso site a gente colocou a matéria das ações mais recomendadas para o mês de fevereiro, matéria da Mariana Dávila. Vou deixar depois na descrição o link para quem quiser ver mais. Só que a Vale está mais uma vez entre as ações mais recomendadas. Das 11 casas de análise consultadas pelo InfoMoney, 10 recomendam as ações da Vale. As principais justificativas para isso são a demanda por minério, que deve ficar aquecida nos próximos meses, os estímulos nos Estados Unidos, que também devem estimular o crescimento da economia global como um todo e favorecer a compra de minério de ferro, e também o crescimento global, a retomada da economia global depois da derrocada de 2020. O Rafael Bevilacqua, estrategista-chefe da Levante, participa da matéria, disse que a China está retomando o seu crescimento, reaquecendo a economia via investimentos em infraestrutura e indústria, e isso está puxando o preço do minério de ferro e do aço. A China, que é a maior compradora de minério de ferro do mundo. O BTG Pactual também diz na matéria da Mari que vê potencial de valorização e espera um yield, uma distribuição de dividendos da Vale de 12% sobre o valor da ação para este ano. E a Singulari, que é uma outra corretora que também participa da matéria, diz que as ações da Vale estão descontadas e estão com um valuation atrativo que não condiz com a força de administração da companhia. Eles veem a Vale comprometida com uma agenda mais voltada a melhores práticas socioambientais e de governança, aqueles critérios ESG, e disse que com isso a Vale pode recuperar a credibilidade depois da tragédia de Brumadinho, tornando-se uma empresa mais amigável aos acionistas. Agora eu vou trazer as perspectivas sobre minério de ferro, que é um ponto crucial e crítico para as ações da Vale. Hoje, talvez vocês notem, as ações da Vale estão caindo, agora por volta do horário do almoço, com uma queda de 2,65% aos R$ 88,85. Isso acontece porque o preço do minério de ferro está caindo lá fora. Ele teve uma forte queda na terça-feira no mercado asiático, porque o mercado está cauteloso antes do feriado do Ano Novo Lunar na China, que vai durar uma semana a partir do dia 11 de fevereiro. E aí o contrato mais negociado do minério de ferro encerrou o pregão com queda de 5,6% aos US$ 144 a tonelada. O preço do minério de ferro também vem recuando nos últimos dias por causa da pressão do governo chinês para controlar a produção de aço no país e com isso forçar o preço para baixo, já que o preço do minério de ferro estava subindo muito. E aí, numa matéria que foi feita pela Bloomberg hoje, o Howie Lee, que é economista do OCBC Bank em Singapura, disse que estima em US$ 150 a tonelada o preço do minério de ferro como um ponto de equilíbrio para a produção de aço chinesa, que é mais ou menos o preço que está operando agora. Aí agora eu vou trazer então um pouco dessa análise aí que a Bloomberg fez sobre o preço de minério de ferro e a grande expectativa que se tem para os dados que vão ser divulgados pela Vale amanhã sobre produção, porque isso vai ditar o rumo aí do mercado de minério de ferro como um todo. Então, em janeiro, o grupo BHP aumentou a previsão da sua produção de minério de ferro e o grupo Rio Tinto também. Junto com a Vale, essas duas empresas são o trio de fornecedores que domina o mercado global de minério de ferro. E aí, então, uma produção mais forte da Vale amanhã pode jogar água fria nos preços do minério de ferro, porque isso aumentaria a oferta e, com isso, os preços, que já estão um pouco pressionados aí com o feriado chinês, com essa pressão do governo chinês, cederiam ainda mais.
Aí nessa matéria da Bloomberg, eles dizem que os futuros estavam subindo para 175 dólares a tonelada em dezembro, caíram para cerca de 150 dólares nesse ano e podem terminar o ano em cerca de 100 dólares. Isso de acordo com a equipe de análise de commodities de um grupo da Nova Zelândia, que é especialista em minério de ferro. Quem fez essa análise foi o Daniel Hines. Aí, nessa matéria também, eles trazem a opinião do Morgan Stanley, que acha que um cenário plausível é de um minério de ferro ali mais próximo, que acha que pode ser plausível um cenário de um minério de ferro de mais de 165 dólares nos próximos 3 anos. E eles falam que, embora a demanda chinesa possa desacelerar, ela permanece robusta. E aí, o que todos esses analistas dizem é que os dados da Vale, que vão ser julgados amanhã, de produção, podem mudar essa história. Então, segundo a expectativa dos economistas consultados pela Bloomberg, a Vale deve apresentar uma produção trimestral de 86 milhões de toneladas no último trimestre do ano passado, que significaria uma ligeira queda sobre o terceiro trimestre, mas um dado bem à frente do mesmo trimestre do ano anterior, do quarto trimestre de 2019. E aí, se não houver grandes surpresas sobre essa produção, sobre a produção já realizada, a atenção vai se concentrar então nas estimativas que a Vale vai divulgar. Importante lembrar que a Vale recentemente, na sua última conferência com os investidores, reduziu a projeção de produção de minério de ferro para 2020 para 2021, e para esse ano a produção ficou ali a expectativa entre 315 milhões a 335 milhões de toneladas de minério de ferro. E aí a Vale busca retomar a capacidade de produção de 400 milhões de toneladas que ela tinha, mas perdeu depois do rompimento da barragem de Brumadinho. E com isso, se ela voltasse a essa capacidade de produção de 400 milhões de toneladas, ela poderia recuperar o posto que ela perdeu para Rio Tinto como a maior mineradora do mundo. E aí o que acontece é que a recuperação da produção está demorando um pouco mais do que se previa, à medida que a Vale enfrenta obstáculos legais e também dificuldades em relação à pandemia. Ainda assim, alguns sinais de que a empresa está caminhando no rumo certo são, por exemplo, a elevação da classificação de crédito da Vale pela agência Moody's, que passou a ter um grau de investimento depois que a Vale restabeleceu o pagamento de dividendos que tinha sido suspenso por causa depois da tragédia de Brumadinho. E aí o que acontece é que nenhum analista acha que o preço do minério de ferro ia continuar naqueles patamares de 170, 180 dólares, e todos os analistas, isso quem estava me falando é a Lara Rizzero, nossa editora de mercados, todos os analistas, quando eles precificam ali, fazem o cálculo de preço-alvo da Vale, eles precificam o minério de ferro bem abaixo desses 170, 180 dólares, ali mais próximo dos 130 dólares. E ainda assim, com a precificação do minério de ferro mais baixo do que ele está hoje, nesse patamar de 150 dólares, isso ainda gera um potencial de valorização, segundo esses cálculos dos principais analistas de mercado. Já os que são mais céticos dizem que, mesmo que a Vale esteja longe de precificar o minério de ferro nesses patamares, que a ação esteja longe de precificar o minério de ferro nesse patamar de 150 dólares, esteja abaixo disso, qualquer queda na compra de minério de ferro, qualquer desaceleração da economia chinesa, por exemplo, acaba penalizando as ações da Vale. Um outro ponto importante sobre as ações é a questão do acordo com as famílias de Brumadinho. Então, ontem, o jornal Tempo disse que o acordo deve ser fechado em 37 bilhões de reais. O Credit Suisse avaliou que esse número pode ser positivo, já que eles até calculavam um valor que poderia chegar a ser maior do que esse. Então, esse é um ponto de incerteza também para as ações, quanto que vai ficar fechado esse acordo que vem se arrastando. O governo mineiro quer que a Vale chegue num acordo, num valor maior, a Vale tenta puxar para baixo, esse acordo vem se arrastando, e a hora que sair esse acordo, a expectativa é que isso também dissipe incertezas em relação às ações da Vale. E aí a Lara conversou com o gestor da Persevera, o Fernando Fontoura, que tem uma visão um pouco mais negativa sobre a Vale, depois eu vou passar para o resto das visões mais positivas, e ele falou que ficou um bom tempo com as ações da Vale na carteira e tirou porque ele não vê a ação
mas como tão barata. Na época que ela falou com ele, as ações da Vale estavam cerca de R$92. E aí ele falou que é difícil acertar o timing, mas ele acha que minério de ferro vai convergir mais próximo ali para a casa dos $100. E daí ele falou que se o preço do minério de ferro fosse ali para os $160, como estava acontecendo, quando estava muito pressionado, não seria exagero dizer que a ação da Vale deveria, o preço justo da ação da Vale deveria ser de cerca de R$200. Mas como ele acha que o preço do minério vai ali mais para próximo do 100 e acha que a ação já não está mais tão barata, ele não investe mais nas ações. E aí eu conversei também com o Vitor Hasegawa, que é gestor da Infinity Asset, e aí ele fez um resumo aí de tudo isso que eu falei, de minério de ferro, de acordo de Brumadinho, os próximos dados aí de produção e de balanço. E aí o que ele falou? Ele disse que o governo, ele falou que a ação da Vale tá barata mesmo, e ele falou que no nível de preço da Vale hoje, que ela tá negociando na casa de 2 vezes aquele múltiplo EV/EBITDA, que é o valor de mercado da empresa mais as dívidas sobre a geração de caixa. Lá fora, os pares internacionais da Vale negociam a um múltiplo, esse EV/EBITDA, de cerca de 4 a 5 vezes. Isso significa que as ações da Vale aqui estão com um desconto de cerca de 30, 40% em relação aos pares internacionais. Então, para voltar para o nível justo, ela ainda tinha que subir uns 40%. O que acontece é que ela vem sendo prejudicada, e foi muito prejudicada, por causa do risco de imagem com as tragédias de Brumadinho e Mariana. E aí o que ele disse é que esse acordo com o governo mineiro, que pode ficar aí nesses R$37 bilhões, a hora que sair, se for nesse valor, pode destravar valor também para as ações da empresa, porque isso tira o peso de margem da Vale, que vem postergando esse pagamento para as famílias. Então, com esse acordo finalizado, isso daí aliviaria a Vale em questão em termos de ESG. O risco que ele vê para as ações da Vale é que a demanda de minério vinda da China volte a ceder por causa dos riscos de segunda onda de Covid lá. Falou que é um risco baixo, mas que existe, é importante também ficar de olho. E aí ele falou também que amanhã a Vale deve divulgar um aumento de produção do minério de ferro, porque os pares aumentaram sua produção ou estão em vias de a Rio Tinto e a BHP. Então, para não ficar para trás, a Vale também talvez anuncie que vai aumentar sua capacidade aí de produção. E daí ele falou que isso pode mexer um pouco com o preço da Vale no curto prazo, esse aumento de produção, mas ele falou que a empresa ainda assim é uma boa oportunidade de investimento e está num nível de preço bom. Então ele falou que também ele falou que é uma boa oportunidade de investimento a Vale. E aí eu vou trazer para vocês, por fim, aquele quadro da Refinitiv que traz um resumo de todas as recomendações das principais casas de análise que fazem recomendações para as ações da Vale. E o que a gente tem são 7 recomendações de compra para Vale 3, uma só neutra e o preço-alvo médio de R$107,51, o que representa uma valorização de cerca de 20% em relação ao preço atual. E para os ADRs da Vale, que são as ações, os recibos das ações da Vale negociados na Bolsa de Nova York, são 20 recomendações de compra, 2 neutras e um preço-alvo médio de US$20,43, que representa uma alta potencial de valorização de 22% em relação ao último fechamento, que foi de US$16,74. Vale falar que eu falei recentemente da Vale aqui, e até o dia 2 de janeiro a Vale tinha unanimidade em recomendação de compra, e aí agora então 2 casas mudaram para neutra aí no caso dos ADRs. Foi a Renaissance Capital e também uma outra casa de análise que a Refinitiv não divulga, mas, de certa forma, mudou um pouquinho a impressão, mas ainda assim uma recomendação massiva aí para as ações da Vale, recomendação de compra. E hora de falar de bolsa. Bom, Ibovespa abriu em alta. Eu vou pedir para o Henrique Donadio, o Dodô, colocar aí para a gente o nosso quadro do Ibovespa, para a gente ver o Ibovespa em tempo real. Mas o Ibovespa, então, abriu em alta com os investidores esperançosos de que a vitória de Arthur Lira na Câmara dos Deputados, Rodrigo Pacheco no Senado, ajude a destravar a pauta liberal do Ministério da Economia, lembrando que ambos os parlamentares eram os parlamentares apoiados
por Bolsonaro. Daqui a pouco eu vou falar mais sobre isso especificamente quando eu falar de política. Então a gente tem aí o Ibovespa com uma alta de 1,19% aos 118.913 pontos. Lá fora, as bolsas também seguem em alta, seguem com ganhos, enquanto os investidores monitoram alguns sinais de retomada da economia global. Lá na Europa, saiu o PIB agregado da zona do euro, que veio melhor do que o esperado pelo mercado, caiu 0,7% no quarto trimestre, mas o mercado esperava uma queda maior de 1%. No ano, a Europa fechou aí o 2020 com uma queda de 6,8% o PIB, e daí esse dado do quarto, só que o dado do quarto trimestre é o dado mais recente, é o que mostra um pouco mais as perspectivas do que vem por aí, e aí os analistas então interpretaram que com esse dado acima das expectativas, isso mostra que a economia europeia conseguiu ficar mais resiliente, mesmo diante das medidas restritivas e de isolamento com o avanço da pandemia. Então é um sinal mais recente positivo. Sobre os Estados Unidos, um rápido comentário sobre GameStop. GameStop subiu 400% semana passada com short squeeze, com o efeito Reddit, e essa semana as ações estão despencando, caíram ontem 50%, cerca de 50%, hoje já estão caindo mais 50%, e as ações estão valendo $110. Lembrando que no início dessa mobilização dos investidores, elas estavam a cerca de $10, mas então já estão caindo bastante, e aí o que está acontecendo é que elas estão, de certa forma, se encaminhando aí para voltar para o preço que elas tinham antes. Ainda nos Estados Unidos, quem quiser saber mais sobre o efeito Reddit, essas coisas, eu vou colocar o card que eu falei sobre isso especificamente, expliquei o que aconteceu, o que tem por trás desse movimento, os investidores querendo se vingar dos especuladores lá em 2008, mas também, de certa forma, um movimento que mostra que é difícil para os investidores, pessoa física, brigarem aí com os grandes participantes do mercado. Bom, ainda nos Estados Unidos, ontem o Joe Biden conversou com republicanos, segundo, para tentar levar adiante seu pacote de estímulos para a economia. Segundo o Itaú BBA, aparentemente, eles falaram no Morning Call que aparentemente essa conversa com os republicanos não vai levar a lugar nenhum e os democratas devem trabalhar em cima da proposta inicial de $1,9 trilhão, que no fim deve ser aprovada ali com algo em torno de $1 trilhão. E aí eu falei também com o Vitor Hasegawa, da Infinity Asset, e aí ele falou que a conversa com os republicanos, na avaliação dele, foi positiva e que isso talvez gerou uma expectativa de que o pacote pode ser um pouco maior do que os republicanos tinham. Então Biden colocou ali uma expectativa de pacote, colocou um pacote de 1,9 tri, os republicanos tinham sugerido 600 bi, e ele falou que depois da conversa de ontem, talvez o pacote fica um pouco acima aí desses 600 bi propostos pelos republicanos, então mais próximo dessa estimativa também do Itaú BBA, ali de algo em torno de $1 trilhão. Hoje ainda saem os balanços da Amazon e da Alphabet, a dona do Google, e eles vão ser divulgados depois do fechamento do mercado. Vindo aqui para o Brasil, saíram os dados de produção industrial. Produção industrial cresceu 0,9% em dezembro, sobre novembro, e fechou 2020 com uma queda de 4,5%, segundo os dados do IBGE. A mediana das expectativas dos economistas apontava para um avanço de 0,3%, portanto, a indústria mostrando um avanço superior ao que o mercado esperava. No noticiário sobre vacina, a gente tem algumas notícias aí mais positivas, os insumos para a produção das vacinas aqui em território nacional chegando ao país, e aí o governo tem divulgado algumas estimativas, e em linhas gerais, a expectativa é que a gente tenha 33 milhões de doses disponíveis para a população ainda em fevereiro, com mais $16 milhões previstas para março, isso combinando as vacinas Coronavac e a vacina de Oxford. E aí a expectativa do mercado é positiva, porque como os institutos, tanto Fiocruz quanto Butantan, têm expectativa de receber mais insumos ainda nos próximos meses, e o SUS, nosso Sistema Único de Saúde, é considerado muito eficaz e considerado muito experiente na distribuição de vacinas, a expectativa é que depois desse atraso grande inicial e da falta de planejamento, a gente consiga ter notícias mais positivas e vacinação avançando. No cenário internacional, ainda sobre vacina, saiu uma notícia importante, que foi o resultado da eficácia da Sputnik V, a vacina russa.
Eles fizeram um teste com mais de 15 mil voluntários e a eficácia global da vacina ficou em 91,6%. Com isso, a gente tem hoje 4 vacinas que já tiveram sua eficácia global anunciada e o estudo publicado em algum periódico científico, o que traz ali a chancela de outros cientistas. No Brasil, essa vacina, ela tem uma parceria com o Instituto Gamaleya, tem uma parceria com o Fundo Russo de Desenvolvimento, de Investimento, que é responsável pelo desenvolvimento da Sputnik V. O Instituto Gamaleya tem uma parceria, tá falando com o Fundo Russo de Investimento, já vinha falando já há alguns meses, e os responsáveis pelo desenvolvimento da vacina são a farmacêutica União Química. E aí a União Química tá tentando a aprovação junto à Anvisa para o uso emergencial da Sputnik V. Talvez vocês lembrem que no final de janeiro, alguns representantes da União Química se reuniram com a Anvisa para apresentar mais detalhes sobre o imunizante. A Anvisa pediu mais dados sobre os estudos, só que por enquanto a Anvisa ainda não mudou a sua posição. Daí uma nova reunião com a Anvisa deve ser marcada, Anvisa e União Química, mas ainda não tem uma data fechada, só que a expectativa é positiva porque o presidente Jair Bolsonaro chegou a dizer no sábado que se a Anvisa aprovar, vai comprar as vacinas. Então, torcer para a gente ter mais uma vacina aí aqui no país. E hora do radar corporativo. Bom, falei sobre a matéria das ações mais recomendadas para fevereiro, só trazendo alguns destaques mais. Além da Vale, também estão entre as mais recomendadas as ações da Petrobras e as da Suzano, que não apareciam entre os destaques das ações mais recomendadas desde junho de 2019. Vou deixar o link na descrição para vocês que quiserem ver mais. Agora eu vou falar sobre o resultado do Itaú, que foi considerado neutro pelos analistas. Ontem eu antecipei um pouco das expectativas aqui no radar. Só que o guidance, que é aquela projeção aí que as empresas fazem para o ano que está começando, que também era muito esperado, veio com alguns pontos que não agradaram tanto os analistas. Vou trazer alguns os principais dados. Então, o Itaú teve uma queda de 26% no lucro contra um ano antes. No último trimestre do ano passado, o lucro ficou em 5,380 bilhões de reais, 1% abaixo da estimativa do consenso dos analistas, que esperavam algo em torno de 5,4 bi. Isso representa um avanço de 7,1% sobre o terceiro tri, só que uma queda de 26% então sobre o quarto trimestre de 2019. E no acumulado do ano, então, o Itaú fechou com um lucro líquido de 18,5 bi de reais, que representa uma queda de 34,6% sobre 2019. Tem vários dados sobre o balanço, a matéria completa está no site, também vou colocar o link na descrição. E aí, na conferência com jornalistas, o presidente executivo do Itaú, o Milton Maluhy, destacou que o banco não deve fechar agências bancárias em 2021 e também disse que está esperando a aprovação do Fed, o Banco Central americano, para conseguir cindir a sua fatia de 41% de participação na XP Inc. E com isso criar uma nova empresa. E isso depois que essa operação foi aprovada na Assembleia com os investidores no domingo. E aí essa empresa nova, que vai ser chamada de XPART, não foi constituída ainda, porque ainda aguarda essa aprovação do Fed, mas então o diretor do Itaú falando sobre esse assunto. Agora eu vou trazer as análises sobre os resultados do Itaú. A XP Investimentos, depois do resultado, diz que reitera a recomendação neutra para as ações do Itaú e um preço-alvo de R$ 29,00, porque acredita que a ação está sendo negociada a um preço justo, se considerar o setor bancário, que está com menores barreiras de entrada e vários novos competidores, uma competição acirrada aí no setor. O Bradesco BBI diz que os resultados do Itaú estão melhorando, mas algumas tendências podem ser consideradas confusas. Eles falaram que a carteira de empréstimos e a margem financeira com os clientes foram os destaques positivos do balanço, mas o custo do risco e as tarifas podem ser vistos como pontos negativos. E ele falou que então o valuation deve deixar um espaço limitado para um forte desempenho, e com isso a recomendação segue neutra para o papel. O Credit Suisse disse que os resultados foram neutros também, disse que estão abaixo 1% do consenso, 3% abaixo da estimativa do Credit. Ontem eu falei aqui, mas o Credit é um dos bancos mais otimistas
com o setor financeiro, com as ações de bancos. O BBI é um dos mais pessimistas, mas o Credit Suisse fala que o foco deve permanecer sobre o guidance para 2021, as projeções para 2021. E aí ele falou que os resultados devem dar um bom tom para 2021, com bons resultados nas margens com clientes, impulsionados pelo forte crescimento do crédito a varejo e nas operações da América Latina. E daí eles falaram também que isso deve se sobrepor ao maior custo de risco em um resultado abaixo do esperado em seguros. E aí com isso o Credit Suisse mantém a recomendação outperform para o Itaú, com preço-alvo de R$39 para os papéis frente aos R$29 do fechamento de ontem. E falar que tem aquela questão também de que sobe no boato, cai no fato, as ações já tinham subido, estavam subindo ontem. Sobre, ainda no nosso radar corporativo, também destaque para a Petrobras. Então a Petrobras iniciou negociações com a Eneva para vender a sua participação em 7 concessões no Polo Urucu, na bacia de Solimões, segundo a empresa informou em um comunicado ontem. A assinatura desses contratos de venda está sujeita aos êxitos nas negociações, que vão envolver aspectos comerciais e contratuais e que vão ser aprovados, ainda devem passar pela aprovação de instâncias decisórias. E aí vale falar que a Petrobras tinha começado em dezembro uma nova rodada de ofertas do Polo Urucu, depois de ter recebido propostas da Eneva e da 3R. Daí as ações da Eneva ontem saltaram 13,5%, depois que o Brasil Journal disse, né, soltou uma notícia aí, antecipando que a Petrobras teria escolhido a Eneva como a vencedora dessa concorrência por Urucu. O Credit Suisse comentou que a notícia de que a Petrobras decidiu vender o Polo de Urucu à Eneva por algo em torno de 700... Comentou, né, a notícia, falou que a venda deve ficar em algo em torno de 780 a 840 milhões de dólares. Disse que, se confirmado pela Petrobras, esse valor vai ser 60% maior do que as estimativas do Credit, de quanto que vale o Polo de Urucu na mão da Petrobras. Eles estimam que vale 500 milhões de dólares, então ficaria o negócio ficaria aí num valor acima das estimativas deles. Daí eles falaram também que o desinvestimento está em linha com a estratégia da Petrobras de vender os seus ativos para reduzir a sua dívida a 60 bilhões de dólares até 2022 e deixar operações fora da costa para focar no petróleo extraído da costa, que é mais resistente a preços baixos, a baixa de preço, oscilações de preço. E daí o Credit Suisse ressalta que Urucu fica no Amazonas, a 600 quilômetros de Manaus, e apesar de haver produção de gás, a produção mais importante da Petrobras hoje, a Petrobras quer voltar o seu core para o petróleo. E daí eles também falam que é desafiador fazer uma operação no meio da Amazônia e que a construção de dutos sofreu investigações sobre suposta corrupção e também problemas de licenciamento ambiental. Portanto, esse desinvestimento, além de gerar esse valor acima do que era esperado, também tira essas inseguranças, essas incertezas sobre essa operação aí, que é uma operação desafiadora e que passou por essas investigações. E aí, com isso, o Credit Suisse mantém a avaliação de outperform para os ADRs da Petrobras, preço-alvo de $16 frente aos 10,28 do fechamento de ontem. E a Petrobras também anunciou um contrato para venda das participações no Polo Peroá por $55 milhões, que fica lá na bacia do Espírito Santo, em um negócio fechado junto com a OP Energia, que é subsidiária da 3R Petroleum, e a DBO Energia. Elas juntas, as duas empresas, vão formar um consórcio para comprar essas participações. E aí a 3R disse em um comunicado que será a operadora dos campos em consórcio com a DBO e com uma participação de 50%. Daí a XP Investimentos também comentou essa notícia, disse que a aquisição é positiva para a 3R porque marca a entrada da empresa no estado do Espírito Santo e disse que vai de encontro à tese de investimentos deles, segundo a qual eles consideram a 3R Petroleum uma consolidadora das oportunidades que surgem com esse plano de venda de ativos da Petrobras. Eles falaram que ainda precisam estudar mais detalhes sobre essa negociação, mas que eles têm um preço-alvo de R$55 para as ações da 3R e recomendação de compra. Petróleo em alta, essas empresas aí estão se beneficiando desse momento. Ainda no nosso radar corporativo,
Pão de Açúcar, porque a rede de atacarejo Açaí, que é do grupo Pão de Açúcar, seu braço de atacarejo, diz que pretende, ou segundo uma notícia do Valor Econômico, pretende abrir capital e investir quase 7 bilhões de reais em 123 novas lojas em 5 anos. E aí, segundo essa notícia do Valor, que fala aí sobre essa possível abertura de capital, a expectativa é que essa operação seja efetivada ainda nesse primeiro trimestre. Sobre Totus, também no nosso radar corporativo, o Credit Suisse levou a recomendação para as ações da empresa de neutra para outperform. Acha que a empresa vai ter um desempenho acima da média do mercado. E subiu o preço-alvo de R$27 para R$35, para refletir a sólida performance do segmento de software e elevando a estimativa também para o lucro líquido da Totus em 11% em 2021. Outra recomendação também no nosso radar corporativo para o Burger King, destacando o valuation descontado, o Morgan Stanley elevou a recomendação para o Burger King para overrate, uma exposição acima da média, destacando que o valor da ação não reflete os fundamentos da empresa e a execução dos fundamentos do setor e a execução da empresa e sua estratégia de crescimento. Eles colocam um preço-alvo para os ativos do Burger King de R$13, que corresponde a um potencial de valorização de 36%. Mais notícias, vou colocar o link na descrição do radar corporativo do site, sobre relatório do BBI sobre a rede Door, Copel e o ataque de hackers, BRF e um lote de carne suína com Covid, Arezzo, que comprou um brechó online, prévia operacional da Enjoei e Braskem divulgando cálculos de provisões sobre o fenômeno de afundamento do solo em Maceió. Tudo isso vou colocar nesse link aqui na descrição para quem quiser ver mais. E bora falar de política. Bom, e na política, então, já antecipei, mas a Câmara e o Senado elegeram Arthur Lira e Rodrigo Pacheco com folga expressiva nas votações, em linha com o que era esperado. Os mandatos começam hoje e vão até 2023. No seu discurso inicial, o Arthur Lira defendeu a necessidade de vacinar rápido a população e elaborar uma pauta emergencial junto aos deputados e senadores para incluir reformas e reafirmou o compromisso com o equilíbrio das contas públicas e o teto de gastos. Sobre o auxílio, Lira disse que é favorável à criação de um novo auxílio emergencial, mas disse que para isso é preciso liberar um espaço no orçamento e isso pode passar por medidas como desvinculação de recursos e gatilhos para cumprir o teto. Ele também falou que PEC emergencial, reforma administrativa e tributária são o tripé lógico a ser perseguido. No Senado, Rodrigo Pacheco também colocou essas três reformas como prioridade, assim como a agenda da saúde pública e do desenvolvimento social. Ele falou que vai buscar uma conciliação entre o teto de gastos para conseguir criar uma nova medida de assistência social. Então é importante ficar de olho aí no que poderia sair de gastos para que eles conseguissem acomodar esse novo programa social em substituição ao auxílio, já que ambos os presidentes aí do Congresso estão falando sobre retomar o auxílio emergencial. E aí também os jornais noticiando que o Paulo Guedes deve conversar com os presidentes, tanto do Senado quanto da Câmara, para conseguir emplacar algumas pautas prioritárias e também para conseguir fazer frente a novas medidas para enfrentar a pandemia. Então, algumas dessas medidas podem ser, por exemplo, antecipação de 13º e do INSS e a facilitação de crédito e o adiamento também de recolhimento de impostos. Então, o mercado observa essas questões. Tá, para você que está com a gente ao vivo, já falamos mais. Para quem está acompanhando o Radar na sua versão gravada, agradeço mais uma vez pela sua companhia. Desejo a todos uma ótima terça-feira. Antes de sair, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no nosso canal, que isso ajuda muito. E esse foi mais um Radar InfoMoney, com as principais notícias para te informar no meio do dia. Até amanhã, tchau!